talked about that. You're lying. No, I'm not gonna touch his CS. Foda-se, mas foi um caralho! Suck a dick. Suck a dick. Sai, foda-se, só aparece agora. Eu estou a olhar para o site. Não aparece. Mas às vezes estou a olhar para o site. Ele aparece. Young old.